esse objetivo. Заряды готовы к подрыву. Hostis armaram cargas explosivas. Мне нужно перезарядить! Мужик, за мной дал шок! Сюда, Степан! Эксплозивы с инимигус позиционатус! Заряды готовы к подрыву! Aqui. Bombas inimigas armadas. Objetivo Bravo. Granada, пошла! Worry about the battle! Contact! Não, me deixe aqui! Hostis armaram cargas explosivas.
Граната пошла! Os inimigos destruíram o objetivo Alpha. Temos que recuar. Os dois objetivos foram destruídos. Não! Me deixe aqui! Forças hostis se aproximando. Preparar a abordagem. Vamos reforçar esse objetivo. Скоро рванет! Explosivos inimigos posicionados. Vamos, inimigas armadas. Foi destruído pelo inimigo. Oi, oi. Volta aqui, soldado. Você está deixando a área de combate. Perdemos o objetivo Alpha. Perdemos os dois objetivos. Recuem e reagrupem. Os hostis estão avançando. A entrega de apoio está pronta.